Salve, salve, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Você se inscreva no canal, tá? Compartilha para seus amigos, tio, parente, pai, mãe. Compartilha para todo mundo que a gente vai estar muito contente, tá? Vamos bater a meta de 15 likes e se inscreva no canal para a gente estar chegando a 400 inscritos, tá? Então, galera, hashtag rumo a 400 inscritos, beleza? Então, galera, o vídeo de hoje eu vou estar trazendo praticamente uma pequena coisa, tá? É rapidinho, tá? Mais tarde eu vou estar fazendo outro vídeo respondendo os inscritos. Então, caso você queira que o seu nome apareça aqui, ó, praticamente, o seu nome. Caso você tenha um canal também, a gente vai estar divulgando o seu canal, tá? A gente vai estar respondendo os inscritos e vai colocar o seu canal praticamente aqui do lado. Vai aparecer aqui no card também. Principalmente no card, a gente vai colocar aqui no card. E principalmente vai estar colocando, tipo, aqui também, tá? Então, galera, beleza, tá? A gente só manda as suas perguntas aqui no... nos comentários ou manda nas minhas redes sociais. Pra quem tem um Whats, vocês mandam pelo Whats, manda tudo certinho, tá, galera? Então não se esqueça de deixar o seu like e até o próximo vídeo.